Meu nome é Diego. Eu sou a Mayara. A gente tá aqui em Torres del Paine, no Chile. E essa é a nossa casa, que vai levar a gente até o Alasca. Mas até chegar lá, antes a gente vai conhecer muita coisa linda no caminho. Então vem com a gente nesse vídeo que a gente vai mostrar tudo sobre Torres del Paine pra vocês. Mas a gente tá bem feliz aqui no Chile. O parque a gente visitou hoje, deu uma volta no parque de carro. Hoje a gente tirou o dia pra fazer a trilha preferida do Diego, que é o quê? A trilha de carro. A gente com uma vista assim impressionante, todo lugar. A estrada é uma estrada de rípio. Não é asfalto aqui dentro do parque. A gente passa por vários miradouros com lagos cor azul, verde. Existem duas rotas de trilha. Esse parque realmente é para quem gosta de fazer trilha. São muito famosas. É o circuito W e o circuito O. Esse circuito não é assim uma trilha que você vai e volta no mesmo dia. Você tem que ir preparado, com saco de dormir, barraca, utensílio para cozinhar. Porque a trilha pode demorar 3, 5 dias. Então o circuito W é um pouco menor e o circuito O é o maior de todos, que você conhece todo o parque andando. É muito cansativo, a gente não tem esse preparo para fazer isso, a gente não tem barraca, não tem saco de dormir. Então a trilha que a gente vai fazer é a trilha que leva a gente até a base das Torres del Paine. São cerca de 22 quilômetros, vai ser o dia inteiro de trilha, é puxado. Mas a gente consegue, tranquilo, devagarzinho a gente vai, sai bem cedo, a gente vai sair quando tiver escuro ainda, porque tá amanhecendo quase 9 da manhã. O parque possui várias trilhas, tem muita trilha, do mais fácil até a mais difícil, e provavelmente amanhã a gente vai fazer uma das mais difíceis aqui do parque. Pra quem não sabe, Torres del Paine fica aqui na Patagônia chilena, é bem no extremo sul da América do Sul. É considerado um dos parques nacionais mais lindos do mundo, vem ver como vai ser essa trilha com a gente amanhã. Porque parece que é bem especial. É. Eu tenho certeza que vocês vão gostar muito de ver. E bora, partiu trilha? Partiu trilha, galera. Hoje é o dia. Nunca imaginei que a gente acordasse tão cedo. A gente já acordou também. Mas hoje fez menos 7 à noite. Então tá todo mundo assim. Teve que ligar o carro antes. O vidro tava muito congelado. Vamos lá fazer essa trilha. Uma das mais famosas do mundo, né? Uma das mais famosas do mundo. Eu tô animado, agora eu fiquei animado pra fazer essa trilha. Nesse frio, nesse escuro. Não quero nem pensar o que tem por vir aí. Não vou nem pensar o que tem pra frente, porque senão a gente não faz. Importante falar que a gente tá saindo nesse escuro, porque a gente quer voltar, pegar a trilha na volta ainda de dia. Se a gente começar a trilha muito tarde, pode acontecer de a gente pegar ela escura na volta. Então é melhor pegar ela escurinha na ida, amanhecendo na ida, do que pegar ela escura na volta. Animado? Vambora. Ela tá na metade já. Acabamos de começar. Mas já tá lindo, a gente tá pegando o amanhecer aqui. Tá com uma luz incrível. Torcer pra voltar com essa luz também, porque ninguém quer voltar no escuro hoje. Pessoal, a trilha aqui é bem demarcada. Então, e diferente das outras que a gente já fez, ela é um pouco maior, mais ampla. Já tá no começo, a gente não sabe o que tem por vir aí. Mas tomara que fique assim. Já passamos muito aperto ali do canal da André Ovelhas, lá no Ushuaia. E a gente não quer passar esse aperto de novo, não. Mas olha que visu lindo. Nossa, lindo demais. Vamos seguir porque ainda tem bastante chão pela frente. Vambora. A new place, a new home, for a while, let me feel alive. Nothing to hold me back, take my time, just enjoy the ride. A nomad, passing by, life is good, best I've ever felt.
É, galera, a gente tá na metade da trilha já. É, a gente andou aí aproximadamente umas 3 horas e meia já. Então, não, umas 3 horas. Pra caramba. E é muita subida, gente. Olha a altura que a gente já tá. A gente tá muito alto. Ó, mas a trilha é bem tranquila e íngreme. Só que o problema dela é que ela é íngreme. Mas não teve barro, não teve gelo. Não. Até aí tá tranquilo. É. Pegou um amanhecer incrível. Uma puta vista daqui de cima. Mas vamos lá. Vamos lá que a subida... Nossa, a subida mata qualquer um. Mas agora parece que vai ter um desnível aqui. Vamos lá, eu tô ofegante demais. Não tô conseguindo falar direito e suando. E aí, amor? Chegou a parte do penhasco? O tornozelo começou a doer? Não, com medo mesmo. Medo? É uma desfiladeira aqui. Que lugar incrível. A sorte é que não tá nenhuma brisa de vento. Imagina passar isso aqui com vento, o risco de cair lá embaixo. No passo das ovelhas, se caísse, eu acho que não rolava. Aqui se cair, eu acho que você rola, sim. É um desfiladeiro mesmo. Mas é impressionante, é muito lindo. Cara, nossa, tem uma corredeira vindo lá das torres, impressionante, galera. Uma das trilhas mais lindas que a gente já fez. Olha isso. Que coisa maravilhosa. Tem uma ponte ali agora. A gente vai pegar, tem uma base aqui de apoio no meio da trilha, um restaurante. E agora a gente vai passar por esse caminho aqui. Depois de 6 km, a gente chegou aqui no primeiro refúgio. O Diego vai aproveitar para encher a garrafa d'água. Esses refúgios eles fazem para a galera que vem fazer o circuito O ou o circuito W, que são dias de trilha. Então lá, aqui tem a área do camping. É, eles são pagos. Eles são pagos e são bem caros, não são baratos. A gente vai pegar a informação aqui do preço certinho para colocar para vocês, para quem quiser fazer. Se eu não me engano, são 3 dias de trilha no circuito W e 5 dias no circuito O. Então você tem que levar sua mochila com barraca. Tem pontos que você vai ter que pagar o camping e armar a barraca. Esse aqui, pelo que parece, tem um lugar para dormir apropriado. Não tenho certeza. Mas aí tem o restaurante, a cafeteria. E aí tem um suporte aqui, né? Pra pessoa que tá fazendo essa... curtindo essa aventura. É, não tem mais como esse, tem muitos outros. Durante todo o percurso desses circuitos tem esses pontos de parada estratégicos. Eu vi que é preciso reserva, com tipo meses de antecedência. Você precisa fazer, além de ser caro, você precisa reservar com muitos meses de antecedência o refúgio. E é isso, tem que se programar bem. Aproveitando a pausa para um lanchinho, que agora que o bicho pega, subida tá vindo aí. É agora que o filho chora e a mãe não vê? É agora. E aí, galera, a caminhada é longa, a gente tá bem cansado, não para de subir. Mas olha a vista que tá aqui, que coisa maravilhosa, olha isso. Tá falando que a partir desse ponto ainda tem 1 hora até a base. Bom, agora são 11h30 da manhã, a gente tem tempo pra chegar lá. Tranquilo. Daqui uma hora a gente chega. Só que os últimos 700 metros é bem inclinado, com muita neve. Então, vamos lá, vamos chegar lá. Cansou? É, assim mesmo, a cada alguns metros a gente para pra dar uma descansadinha. Olha, porque a subida é bem íngreme. É muito íngreme, olha aqui, ó. Lá pra cima, a gente vai cruzar. Mas tranquilo, vai parando, respirando, para pra respirar, continua e devagarzinho a gente chega lá. A galera vindo, subindo, aí ó. Bora. Vambora. Bora, levanta. Bora. Chega, acabou a pausa. Bora. Ai, não pausa não, por favor. Bora. Porra. Faltam 700 metros, a subida é íngreme, muito, mas muito íngreme. A gente anda, eu acho que, sei lá, uns 150 metros e para.
anda 150 e para. Olha isso daqui. Olha a elevação desse negócio. Não tem como, cara. É muito alto, muito alto. Está quase lá. Últimos metros. Já dá pra avistar aqui a pontinha delas. E o dia tá incrível. É um dia de sol lindo. Olha essa vista. Depois de 4 horas e 15 de trilha e muita subida, a gente chegou aqui. Ontem eu falei pro Diego, nossa, mas por que o parque chama Torres del Paine? Porque a gente viu tanta coisa linda, tanta montanha, laguna, cachoeira, que eu falei, de longe a gente via elas e não falava, ah, não são tão grandes assim. Mas elas são grandes e o formato delas, elas são... Ah, gente, são únicas, né? Elas são únicas, não deve existir nada parecido no mundo ou igual a elas. A gente acabou de chegar. Tem uma laguna aqui embaixo pra deixar tudo ainda mais bonito. Valeu a pena cada centímetro dessa trilha. Agora a gente vai aproveitar, curtir aqui e mostrar, né, pra vocês essas famosas Torres del Paine de pertinho. Galera, estamos quase lá. Quase chegando aqui. Não, daqui a gente tá vendo ela inteira, tá? Vou mostrar aqui pra vocês. Que coisa maravilhosa. Que coisa linda. Linda, linda demais. Nossa, vou mostrar pra vocês. Eu tava perguntando por que o nome do parque é Torres del Paine, porque de longe elas não pareciam tão grandes perto de todas as outras que a gente viu. Que coisa impressionante. Aqui agora se explica, né? Solzinho, a gente chegou aqui com sol, depois ele se escondeu e agora na hora de dar tchau ele apareceu de novo aqui. Ah, fica tudo muito mais lindo com o sol sempre, né? Diego voltou para pegar os bastõezinhos que a gente tinha esquecido e agora é fazer o caminho de volta. Agora não tem o que fazer, só tem, não tem outra opção, é voltar. Olha que coisa mais linda. E aí? O joelhinho tá doendo agora, viu? Pegou no joelho? É, essa descida aí que... É, cansa for, menos, mas cansa mesmo assim. Joelho, né? É porque cansa menos que não cansa, né? E é bem descida mesmo. Nossa, muito parada bom. Pra água, direto da fonte. Porque não tem que beber. Beber. Pra ver se tá boa mesmo. Tá boa, tá ótimo. Né? Ah, dá um gole. Olha isso. Aí, ó, senhorinha, primeiro rolo da trilha, ficou falando pra mim, é, você não presta atenção, você não sei o quê. Eu tinha acabado de abrir a boca pra falar, nossa, que delícia de trilha, sem barro. É, a gente tá andando aqui em cima das folhinhas. Foi eu acabar de falar, chegou numa parte com barro, já levei um escorregão. Aí, ó, o tanto de barro que tem aqui. Mas não machucou não, foi só a sujeira mesmo. Ai. Só essa parte que tem barro, tá, ela tava com gelo, né, quando a gente foi. Tava. O gelo derreteu e agora virou aquela masseira. Mas de boa, esse barro aqui depois seca, a roupa a gente lava, pelo menos não machucou. Porque a gente passou por uma pessoa agora que ela tava machucada e tinha escorregado. Vamos lá que faltam ainda 8 quilômetros. Nossa. A gente andou 2 horas até o refúgio, parou lá 15 minutinhos, comi mais um lanchinho que eu tinha. Agora faz mais 25 minutos que a gente tá andando, voltando. Provavelmente ainda tem 1 hora e meia, não 2 horas. Não dá muito pra pegar a câmera, essas coisas. Ah não, a volta é bem cansativa, é já tá cansado. É muito cansativo, cara. E assim, a gente viu o sol nascendo exatamente aqui, de manhã, quando a gente tava indo. Que foi a coisa mais linda, a gente foi presenteado com o nascer do sol isso. ali. E ele tá se pondo aqui, pra você ver que ele não faz aquela curva no céu, normalmente, que o sol faz. Aqui, como a gente tá muito no hemisfério sul e no inverno, ele só faz uma voltinha, michuruquinha aqui, ó. Nasce aqui, se põe aqui. Mas a volta, ele tá tendo tranquila? Eu tinha esquecido que a gente ia pegar tanta subida na volta.
É um desce, sobe na ida. Então agora na volta teve subida também. Então é, você já tá cansado e tem que pegar a subida. É bem cansativo, é uma trilha bem exaustiva. Tranquilo, bem demarcado, dá pra fazer tranquilamente sem guia. Mas se você puder fazer com guia, faça com guia. Porém, dá pra fazer sem. Os últimos 1 quilômetro, sei lá, 700 metros é uma coisa absurda. É muito íngreme e é muito puxado pra fazer. É cansativa, né? É, a gente achou, nossa, é são muito cansativo. Exatamente, né? 11 quilômetros e meio pra ir, 11 e meio pra voltar, um total de 23 quilômetros. Sim. E agora volta, agora é só alegria, agora é descida. Agora é só descida, são 4 quilômetros ainda que faltam. Já são, que horas são? Agora são 4h40, tem 4h40 mais uma hora da e meia, tarde. A gente começou a fazer a trilha, era 8h30 da manhã. Então vai ter mais uma hora e meia ainda de trilha, mas vamos lá que agora é descer. Tá quase lá, voltando. E aí, quase lá? Quase lá, a gente tá chegando aqui, o carro já tá ali na frente, são 5h18, a gente vai chegar às 5h30. Puxado, gente, bem puxado. Olha, mas a montanha ali atrás, tô preparada pro Fitzroy agora. Próxima meta, Fitzroy. Nossa, mas tá. Mas foi bom demais pra gente. O joelho tá doendo, mas foi bom pra gente ter uma noção do quanto que a gente aguenta, né? Sim. Porque no Canhadom a gente tava num sofrimento. Esse daqui a gente sofreu um pouco, mas. São 23 quilômetros? 23 com uma elevação, quantos metros? 800 e pouco, né? São, com uma elevação de 800 e pouco, se não for mais. É, mas bem... a galera que, que faz o circuito W, passam aqui agora à noite, chegando, cara, é uma loucura, velho. A mochila deles é gigante aqui. Uma loucura. Aí pensa que eles fazem isso que a gente fez hoje, por 3, 4, 5, 8 dias até, né? Direto. É uma loucura. Todo dia, não dá, porque amanhã a gente vai ficar de molho. Mas você gostou da trilha? Eu adorei, eu amei. Muito boa. Dá pra fazer, falei pro Diego assim, não posso falar que eu sou sedentária, não era sedentária, mas tô longe de ter um nível físico bom, então sim. Assim, é puxada, mas dá pra fazer, e sem contar que as torres lá em cima foi algo surreal de lindo, eu não, nem imaginava que elas eram tão incríveis vistas assim de perto, falei pro Diego que parece que foi um esculpido por alguém, como que foi parar uma laguna daquela, bem embaixo daquelas torres, daquele jeito, assim, é inexplicável. Desde lá do Ushuaia, a gente tá vendo cada paisagem que, olha, queria muito que cada um de vocês tivesse oportunidade de vir fazer um passeio desse. Mas a gente tem que falar dos valores, né? Muito caro. É, aqui no Chile tá, é muito caro, muito caro. Eu vou deixar todos os valores aqui na descrição de cada coisinha, eu vou deixar tudo aqui pra vocês. Como a gente tem o motorhome, a gente chegou ali em Porto Natales anteontem, a gente abasteceu o carro, fizemos uma compra bem pequena, porque a gente comprou a maioria das coisas lá no Ushuaia. Então a gente tava bem suprido. Quem vem assim pra passear, gasta um dinheirinho bom. Os hotéis aqui eu acho que são caríssimos, e quem vem pra acampar, tipo assim, você paga a entrada do parque. Aí chega aqui, você paga o catamarã, que é um barco. Chega, depois tem que pagar o camping. Aí se você quiser internet, você paga. Banho, você paga. Tudo paga, gente. Tudo paga. A gente quer usar o banheiro não hoje. Não tem internet. E até o banheiro eles cobram pra usar. É, aqui o parque inteiro não tem internet. Então a gente fica bem... isolado. Isolado. E assim, a gente conseguiu uma internet num hotel pra avisar a família que estava tudo bem. É, as estradas são todas de rípio, todas de rípio. É, o parque, ó, como vocês podem, eu vou mostrar aqui pra vocês... O parque é todo assim, ó, cheio de montanhas. Ainda não tem muita neve, mas, cara, é tudo assim, ó. Você passa por dentro de umas pedras, um negócio e muito louco. E o mais impressionante, mesmo sendo de tão difícil acesso, mesmo sendo tão caro, chegou lá no topo das torres e tava cheio de gente. Tava cheio. E isso que é o último dia, quase o último dia. A gente tá nos últimos dias da temporada. Amanhã é o último dia da temporada. E tava mesmo cheio de gente. Imagina no verão, imagina na temporada isso aqui, gente. Mesmo assim, continua com muita gente. Pra vocês terem ideia de como é um lugar incrível, imperdível e surreal, que tem que ser visitado. Quem puder, vem assim. A gente... Nossa, a gente queria poder trazer todo mundo que a gente gosta pra conhecer, porque é muito lindo. É... Enfim, é perfeito. Agora a gente vai deixar... Chegamos. Nossos bastões. Esses bastões a gente pegou no começo da trilha. Ajudaram muita gente. Vai deixar eles aqui pros próximos que vierem. Ele aqui, ó. Que ele ajude outras pessoas agora. Então é isso, galera. Se você gostou de acompanhar a gente aqui em Torres del Paine, num lugar incrível, deixa aqui um like, deixa um comentário pra gente nesse vídeo. Isso ajuda muito a gente aqui a prosseguir viagem. Conta pra gente aqui nos comentários se você já conhecia, se você não conhecia ainda tem vontade de conhecer. Porque é um lugar muito especial, eu tô moída, eu tô aqui no vinho esperando a comida. A gente tá acabado, acabado, galera, acabado. Eu tô fazendo uma comidinha aqui, ó. Mas foi muito bom, o dia foi maravilhoso. Hoje, Torres del Paine é um lugar que
tem que visitar quem passa aqui no sul da Argentina, no sul do Chile. Da Patagônia, né? Da Patagônia. Então, galera, nos vemos num próximo vídeo com muita história e muita aventura. Valeu, pessoal!